Oi, gente. Eu já tô aqui na entrada do Jardim Zoológico e vou mostrar para vocês como é que é esse parque maravilhoso. Fique aí e embarque comigo nessa aventura animal. Vamos lá? Aqui é a ala dos macaquinhos. Eles estão brincando ali, ó. Olha que lindo! Coisa linda! Tá comendo maçã! Que lindo! E temos aqui um babuíno da Guiné. Vamos ver como é que é esse lindão. Olha para a câmera. Bem tranquilo, né? Lindo. Na paz, curtindo um solzinho. Lindo, lindo, lindo. O ambiente dele aqui, ó. Muito lindo. Aqui temos o macaco-aranha da cara branca. Eles estão ali, ó, pendurados, bem tranquilos, curtindo também o momento deles de lazer. Que lindo! E aqui é o habitat dele. Temos aqui o rei da selva, o leão. Olha que lindo! Como ele é grande! E aqui é o lugar que ele fica. Olha ele vindo novamente. Ali. Lindo, lindo, lindo. Temos aqui o elefante asiático. Olha que lindo. Lindo. E temos aqui a arara juba. Olha que lindo aqui. Amarelinha, cor de ouro. E temos aqui um calau trompeteiro. Olha ele lá, se alimentando bem tranquilo. Temos aqui a pomba goura. Olha que lindo.
Olha só que coisa linda, gente. Olha só. Arrasou na câmera, hein? Olha, fazendo pose. Temos aqui um fazão. Olha que lindo também. Super tranquilo, paradinho ali na dele. Lindo, lindo, lindo. Aqui o cujube e o tucano do bico preto. Olha, o tucano tá aqui. Lindo, lindo, lindo. Olha só. Bico enorme. E o cujube tá aqui no cantinho. Tindo ali, de boa. Muito legal. Aqui temos a pomba do Kula. Lindona também, olha. Olha só. Olha que linda. Ela tá olhando. Linda, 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 linda. Tá olhando. Olha só. Virou. Tchau. E aqui a arara azul grande. Olha que linda. Olha só. Tá percebendo que tá sendo filmada, né? A outra tá ali, ó. Lindo demais. E aqui o tucano, lindão também, olha só. Olha o bico dele. Lindo, lindo, lindo. Fazendo pose pro vídeo. Muito lindo. Tchau. E aqui a arara vermelha. Super colorida, linda também. Olha isso, gente. Lindo demais. E aqui temos a árpia. Queria pegar ela voando. Ela é linda, ela tem umas asas enormes. Mas acho que ela não vai voar. Muito, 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 muito linda. A outra tá ali, ó. Ela voando é uma coisa incrível. Mas não vou conseguir pegar. Olha só, linda.
E aqui está o hipopótamo, curtindo seu banho na água, bem tranquilo também. O outro está ali no sol. E esse aqui bem tranquilo. Olha que lindo. E aqui é o lugar que eles ficam. Olha lá a porquinha perdida. E aqui nós temos uma piton. Olha o tamanho dela. Isso aqui é as inimigas, né? Brincadeira. Aí, aqui outra. Olha ela, bem tranquila também. E aqui é o lugar dela. E aqui está a piton albina, caminhando também, bem tranquila, procurando uma presa. Nossa, ela é enorme. Olha só. Linda. Terminei o passeio no zoológico e, logicamente, ficou faltando muitas coisas, porque, né, tem muitos bichos, tem muitos animais, e se a gente for mostrar tudo, o vídeo fica extensíssimo. Mas esse é um resumo legal, espero que vocês gostem. Curte, comenta, compartilha e mostre aí para seus amigos. Beijo. Indico para todo mundo esse passeio, viu? Rio Zoo.